batera fica desconcentrado, rapaz. Não vai conseguir tocar mais. Tá nervoso, ele quebrou um prato hoje já. São coisas acumuladas. Agora, se vai,
rapaziada, Café e Companhia, você pode seguir a gente nas redes sociais, viu, gente? É, galera, a gente tá um pouquinho rouco hoje, que a gente já vem na maratona aí já. Quinta, sexta. E hoje, sábado, e amanhã, depois. Graças a Deus, né, gente? Ainda tem trabalho. Empresária? É. Tá arrebentando a gente. Ela não quer nem saber, não. Deixa ela. Quero ver no final da temporada se vai ter festa. Se ela vai pagar as férias. Vamos nessa? Maria da Penha, aqui não vale não. Aqui vale. Ah, não. Thank you.
Hoje nosso amigo vai fazer aniversário. Ele começou a beber agora, às 3 horas da tarde.